Salve moçada, Tarcísio Sax Show, o rei do solinho. Passando aqui para contar novidades para vocês. O saxofone Yamaha, que eu vou mostrar aqui agora, o 275, esse saxofone eu comprei novo. Ele foi, depois de 8 anos, personalizado lá com o luthier, o Kleber Luthier, no Rio de Janeiro. A gente desplacou ele, deu um brilho nas chaves, tudel em prata, trocamos sapatilhamento, colocamos o original da Yamaha. Trocamos as molas, as madrepérolas, eu escolhi colocar em Albalone. Então tá um sonsaço, afinadíssimo. Vou mostrar para vocês o solo da música Careless Whisper, de George Michael. Um cliente, né, veio aqui gravar no estúdio, e aqui na Bahia, em Salvador. E eu, o solo do final, né, como ele repete. Eu dei a ideia da gente fazer um improviso, fazer uma coisa bacana com a minha identidade. E o cliente aceitou. E eu fiz um arranjo muito bacana, acho que vocês vão gostar. Os saxofonistas aí que são apaixonados por essa música. E eu acho muito bacana a galera também fazer esse arranjo, porque é muito bonito colocar no seu repertório. E eu vou estar mostrando para vocês. Quem não se inscreveu ainda aqui no canal, se inscreva no canal do Tarcísio Sax Show, o Rei do Solinho. E aguardem sempre novidades, porque agora a casa tá nova, a casa tá arrumada, tá tudo muito bonito, com qualidade e tudo feito de coração para vocês, tá ok? Então um beijo do Tarcísio Sax Show, e não esquecendo de falar da boquilha, que é a curiosidade de vários saxofonistas. Eu estou utilizando a boquilha da Beatle, a S7S, e eu também utilizo a boquilha no sax alto, em metal, que é a Beatle Belite. Aqui agora eu estou utilizando uma palheta Select Jazz da Daddario, uma 2M, mas também eu utilizo outras marcas de palhetas, as palhetas Rigotti, as palhetas Plastiwid, que vem patrocinando o Tarcísio Sax Show. Eu estou em fase de experimento, então breve vou estar utilizando com maior frequência as palhetas, e vou estar mostrando para vocês também num próximo vídeo as palhetas Plastiwid, o Up, que dá estabilidade nos agudos. Vou estar colocando aqui para vocês verem também. Vou falar também dos outros patrocinadores, dos cases que o Tarcísio Sax Show ganhou, da Ravo Box Cases, que faz os cases do Tarcísio Sax Show personalizados, com o bordado do nome do Tarcísio Sax Show. Então, só novidades aqui no canal, e sempre estarei aqui com vocês, tirando as dúvidas dos saxofonistas de todo o Brasil. Um beijo no coração, segura o solo e o arranjo que eu fiz muito bonito.